Olá, eu sou Júlio Martins, eu sou curador da exposição VIX, Histórias Capixabas, essa exposição que reinauguro mais depois da reforma arquitetônica, que também aponta para um novo direcionamento do Museu de Arte do Espírito Santo, e que ainda por cima comemora os 22 anos do museu na cidade de Vitória, sempre com uma atuação muito marcante, né, ali no centro da cidade, sempre privilegiando, dando espaço de visibilidade aos jovens artistas capixabas. Essa, sem dúvida, é a vocação do MAIS, né? Estão muito atentos a isso. Desenvolvemos o projeto de curadoria dessa exposição, VIX Histórias Capixabas. E nesse curso que a gente começa agora, né, nós teremos 4 encontros e todos eles partem de questões da história da arte que foram levantadas ao longo da pesquisa dessa exposição. Tal como a exposição VIX Histórias Capixabas, né, esse curso também quer fornecer subsídios para uma história da arte produzida no Espírito Santo e que dialoga, de alguma maneira, com alguma tradição, com algum ponto de vista, com algum lugar de fala que é compartilhável a partir de Vitória. É por essa razão também que a exposição tem por título O Código do Aeroporto da Cidade de Vitória, né? E aí é uma imagem muito produtiva para a gente pensar, porque a instância, digamos assim, do aeroporto, né, é uma instância que está arraigada na cidade, é o aeroporto da cidade, mas é também o lugar dos intercâmbios, das idas e vindas, das chegadas, das partidas, né? É esse lugar também que também não tem um pertencimento tão fixo, né? E que permite todo esse fluxo, esse diálogo. A exposição se interessa nisso. Por essa razão também pensando, né, nessa oxigenação da cena capixaba, mas também na construção de um discurso histórico consistente a partir das várias gerações de artistas capixabas, né, nós pensamos em eleger 2 pilares para esta exposição. São eles os artistas Dionísio Del Santo e Eupídio Malaquias. Dionísio Del Santo, um artista indiscutivelmente importante na história da arte capixaba, inclusive dá nome, né, é o patrono do Museu de Arte do Espírito Santo, Dionísio Del Santo. O museu abre com um individual de Dionísio, que ele não pôde ver, né, faleceu antes. Enfim, o Dionísio é o grande patrono do MAIS, indiscutivelmente figura importante na história da arte capixaba. Eu queria colocar e coloquei em pé de igualdade, em mesma importância, o artista Eupídio Malaquias, também de origem humilde, mas que não conseguiu a visibilidade de Dionísio, né? Um artista que é ainda pouco conhecido no próprio Espírito Santo. Há também um item interessante na escolha desses dois artistas capixabas, que é o seguinte: Dionísio nasce em Colatina, passa por Vitória e, meados dos anos 40, vai para o Rio de Janeiro, onde desenvolve a sua arte. Então, é um artista capixaba que está no efervescente cenário cultural carioca e lá desenvolve a sua obra, lá tem seu espaço, até maior do que no seu estado de origem. Eupídio Malaquias já é o inverso, é um artista que vem do interior para a cidade de Vitória, né? Vai morar no Morro do Quadro, e ele vem do interior, então são movimentos também, né, de chegada à cidade de Vitória, de partida da cidade de Vitória, que esses dois artistas também fomentam. Bom, num primeiro momento, eu gostaria muito de convidar todos
E aqui eu estou me dirigindo especialmente, né, aos professores da rede pública, às instituições de ensino e professores que se ligaram às atividades educativas desenvolvidas, né, pela Tatiana Rosa, que acompanham a exposição Vixes História Capixaba, Vixes Histórias Capixabas, né? E eu me endereço também aos educadores do mais e a todos interessados na arte, enfim, espero mostrar aqui um pouco daquilo que me encanta na arte capixaba e que me moveu nessa curadoria. Já apontei algumas pistas, né? Gostaria também de afirmar a vontade de, nesse curso, discutirmos, né, questões da história da arte que são levantadas pela exposição. E eu acho que o primeiro passo é um encontro com a exposição em si. Para essa exposição foi necessário a gente desenvolver uma série de atividades na web, e eu penso que a principal peça, aquela que é mais democrática, que aproxima mais, que é capaz de aproximar mais o público da exposição Vixes Histórias Capixabas, é a visita guiada. Então, eu gostaria de exibir essa visita guiada para que a gente pudesse ter um primeiro contato com a exposição e, em seguida, a gente tratar, né, mais pontualmente das questões levantadas. Então, por favor, assistam aí a nossa visita guiada. Olá, eu sou Ana Luísa Bringhente, diretora do Museu de Arte do Espírito Santo. Sejam todos bem-vindos, ainda que de longe, ainda que por vídeo, sobre a exposição que nós estamos recebendo nesse momento, que reabre o museu nesse momento histórico, dentro da pandemia. Acho que é fundamental dizer que ela está em total coadunância com esse novo momento que o museu vive, de abertura para a comunidade, de diálogo com a contemporaneidade, com artistas jovens, com artistas de várias gerações, em diálogo direto com Dionísio Del Santo e Eupídio Malaquias. Então, para a gente é uma sorte enorme, uma honra muito grande reabrir o museu depois de 4 anos com uma exposição de tamanha envergadura. Acreditamos que desenvolver um vídeo que desse conta um pouco dessa visita, desse novo momento, seria algo pertinente e um pouco mais justo com todos que querem utilizar esse museu, fazer uso de um museu que é público. Olá, eu sou o Júlio Martins, eu sou curador da exposição Vixes Histórias Capixabas e eu vou te acompanhar por essa visita pelo museu. Assim que a gente entra no espaço, já vemos a novidade das escadas e do acesso ao museu, ao espaço expositivo. E acho muito simbólico que a primeira obra com que se depare o visitante seja essa obra do Rafael Pagattini, em que ele escava as paredes recém-reformadas do museu. Esse também é o papel do museu, escavar as histórias, né? E buscar mesmo as vozes que foram silenciadas e as vozes que foram esquecidas. E enquanto eu subo essas escadas, ainda tocado pela obra do Rafael Pagattini, fico pensando que uma história da arte capixaba poderia ser articulada em torno de dois artistas: Eupídio Malaquias e Dionísio Del Santo. Nessa sala, há duas obras de Eupídio Malaquias que motivam a reunião de todas as outras demais. E é justamente a ideia de construção de um lugar, ao mesmo tempo arraigado aonde a origem, onde se produz, mas também extravasando esses limites pela imaginação. Vale a pena observar a caligrafia de Eupídio Malaquias, tanto no seu desenho quanto na sua escrita, uma escrita também que ele inventa, né, seu próprio linguajar, ele é um autodidata pleno. Veja que, com a simplicidade de uma caneta Bic, ele é capaz de imaginar um santuário ou mesmo nomear o paraíso. O trabalho de Gui Castor e Marconi Moreira são dois filmes também que nos trazem um relato da paisagem capixaba. Nesses desenhos de Júlio Tigre, ele mostra um pouco da cidade, de terrenos abandonados, e que ele, através dessas placas de patrimônio do Museu de Arte do Espírito Santo, se apropria, como se os entornos da cidade
também pudessem pertencer ao acervo do museu. As linhas do trabalho de Fábio Moraes tanto têm um tratamento gráfico que corresponde à leitura e às dificuldades de tradução, como também espaça as palavras e muitas das letras, trazendo assim uma sensação de uma maré, de um mar encrespado. Seguindo pelo museu, fica mais visível a reforma arquitetônica, permitindo com que a paisagem da cidade do centro entre no espaço expositivo e, sobretudo, a luz natural da cidade. As pessoas, quando virem aqui, vão observar que as janelas foram todas abertas para a cidade. E aí, isso é um gancho importante para falar o que, que o museu deseja com isso, o que o museu deseja tirando os tampões que cobriam as janelas até então, nos últimos anos. Existe um desejo enorme de contato, de convívio com a cidade, com esse entorno. Qual é o entorno do museu? Quem está aqui ao redor? Será que as pessoas que moram no centro da cidade, nas comunidades, conhecem o museu? Será que elas sabem que elas têm um museu? Dentro da lógica, se o museu é público, ele pertence a todos nós. Então, nós temos que comunicar ele, fazer ele chegar a todos nós, né? Todas as camadas da sociedade, toda a diversidade que a sociedade contempla. Aqui estão reunidos três vídeos de Castiel Vitorino, Rubiane Maia e Anivê. Os três artistas têm uma história muito importante no desenvolvimento da performance na cidade. E nesses vídeos a gente pode perceber como que eles relacionam o corpo com certas estruturas ou com certos lugares a se descobrir. Em Ilha da Pólvora, MV explora esse território, ele desvenda com o próprio corpo e com o elemento do fogo todos esses lugares desconhecidos. Na ação realizada por Castiel Vitorino, ela se enrola a uma rede e joga, oferece o seu próprio corpo negro para o fundo do mar, trazendo às nossas lembranças toda uma história esquecida da escravidão presente até hoje no nosso Brasil. Na vídeo performance de Rubiane Maia, ela tenta um diálogo e uma dança improvável entre o próprio corpo, sinuoso, orgânico, em movimento, e uma placa toda milimetrada, toda cartesianamente organizada em suas ortogonais. Com a incidência da luz do sol, ela consegue silhuetas do próprio corpo e dessa placa que distorcem toda essa ordenação prévia. A seguir, nós vamos conhecer uma claraboia que foi parte dessa arquitetura durante todos os 22 anos de história do MAIS, mas só agora foi revelada como no seu projeto original. Essa claraboia banha o espaço expositivo todo com luz natural. E se valendo desse expediente, o artista Gabriel Borém produziu uma intervenção diretamente nos vidros dessa claraboia, com segmentos de cor e linhas, que nos remetem a toda a tradição da gravura que Dionísio Del Santo seguiu e também perverteu. Assim como a luz natural, a ocupação de Gabriel Borém também, temporariamente, vai ocupando diferentes lugares e ambientes do espaço expositivo. Há uma outra instalação de mesma natureza, realizada por Rafael Pagatini, onde ele escava diretamente na parede do museu o retrato de dois desaparecidos políticos na época da ditadura militar. O trabalho de Ilau Sami Ilau faz uma referência a Alepo, que recentemente foi alvo de conflitos na Síria. E, ao mesmo tempo, a própria obra do artista sempre conciliou aspectos de sua origem árabe com o grande pertencimento que tem ao estado do Espírito Santo. Ao se referir a essa memória material, Ilau também dialoga com as obras de Rosana Paste e Pablo Lobato, cujos trabalhos têm especial atenção ao gesto humano diante dos materiais. Rosana Paste, no mesmo desejo de conectar-se à história familiar que perpassa os seus genes, tatuou em seu próprio corpo a mancha de envelhecimento reconhecida no corpo da própria mãe. E nas obras de Pablo Lobato, todo o material de extrema delicadeza
é tratado de maneira a salientar cada gesto, cada medida, cada caligrafia da mão. Nesta sala estão presentes obras de Dionísio Del Santo e outros artistas orbitam ao seu redor, seja por homenagem, seja por referência, seja por inspiração. Essas duas obras fazem parte de um conjunto a que Dionísio Del Santo chamou de matrizes espontâneas, usando uma matriz e intervindo com ela, com pedaços de papel e outros recursos. Ele criava a cada impressão um exemplar único, de modo que estamos diante de obras que conciliam tanto uma dimensão projetiva nas suas matrizes, mas uma dimensão também muito humana, espontânea e dedicada ao acaso, que faz surgir essas imagens. O trabalho de Manuel Carvalho é dos mais radicais da exposição. O artista adquiriu uma obra de Dionísio, da mesma série que é exposta aqui na exposição Vix Histórias Capixabas, e interviu diretamente na obra. E esse gesto nos coloca diante da ambivalência entre uma homenagem e um vandalismo. Esse equilíbrio também se vê nas obras de Felipe Barbosa, quando produz imagens a partir de um gesto de lançar bolas de tênis na sua matriz serigrafada. Também percebemos na ironia e no despojamento desta serigrafia composta por Elisa Queiroz o mesmo desejo de romper com o tradicionalismo da linguagem da gravura e também com o tradicionalismo do vocabulário geométrico. Aqui, o círculo é, na verdade, bolinhas de um biquíni vestido pelo artista. Os jovens artistas capixabas Rick Rodrigues e Aila Lourenço também homenageiam Dionísio Del Santo em seus trabalhos. Rick Rodrigues produz imagens em que a linha tão cara à poética de Dionísio Del Santo não é gráfica, mas sim costurada, aderindo toda a afetividade do gesto do artista à forma. Já Aila Lourenço atenta para a formação de astrólogo de Dionísio Del Santo. Ela faz uma fotografia aérea da cidade de Vitória e, vista à noite, parece um céu iluminado. E, sobre essa imagem, ela sobrepõe o que seria o mapa astral do artista, mas que, por fim, configura uma forma geométrica. Nesse salão, tentamos fazer uma declaração ainda mais forte da aproximação entre Eupídio Malaquias e Dionísio Del Santo e sua reverberação em vários outros artistas de vários tempos e lugares diferentes. A pintura de Eupídio Malaquias junto à serigrafia de Dionísio Del Santo dão conta de um diálogo improvável, uma vez que Dionísio trabalhava estritamente com vocabulário geométrico, enquanto Eupídio Malaquias se valia de uma geometria simbólica totalmente permeada de humanidade, de afeto e de mitologias. É justamente essa natureza de tratamento que nós vemos reverberar na produção contemporânea, seja de um paulista como Paulo Klimaschowska, em seu experimento de gravura, lidando com vocabulário geométrico, seja com a mineira Cíntia Marcelli, cujos padrões de tecido ela sobrepõe e contrapõe a sua pintura artesanal, cuidada, incerta, fluida, não precisa. Também o artista Cristiano Lenhardt lida com o vocabulário geométrico, mas valorizando a intuição e a presença da afetividade e da mão humana. Não por acaso, seus experimentos em gravura partem de papéis que são previamente dobrados para que as áreas impressas gerem imagens que estão no revés do papel, na sua bidimensionalidade e também na sua superfície. Nessas obras, Rosindo Torres se apropriou de folhas de santos e papéis religiosos e operou um apagamento através de técnicas de pintura de modo a eliminar todas as figuras humanas dessas cenas. O que resta, além dos elementos naturais, são os atributos dos santos, muitas vezes
constituindo formas geométricas circulares. No trabalho de Maurício Salgueiro, as lâmpadas coloridas também se convertem em marcas, em linhas, e essa luz artificial se contrapõe à luz natural que quer se insinuar pelo espaço do museu. Ao tentar descrever a natureza de sua filosofia fenomenológica, Maurice Merleau-Ponty, filósofo dos anos 60 francês, disse que o mundo dos sentidos ele deve ser desbravado como uma fauna e uma flora de um país ou de um mundo desconhecido. Essa frase me vem à mente diante desses 21 desenhos de Eupídio Malaquias. Aqui, com a simplicidade da caneta Bic sobre o papel sulfite, ele produz uma diversidade de desenhos de animais e de plantas, sempre acompanhados com descrições em seus textos e sempre num linguajar poético muito único e muito singular, de um autodidata pleno. Ao mesmo tempo em que encontramos exemplares da fauna e flora brasileira, encontramos também aqueles que foram totalmente inventados pelo artista. Eupídio Malaquias também construía flautas e gostava de andar com elas. Aqui no museu temos no acervo alguns exemplares delas, nos quais vemos novamente a inventividade e o cuidado, né, plástico do artista na construção dessas flautas. Nesta sala, propomos ainda um diálogo entre os desenhos de Eupídio Malaquias e de Kevin Simon, artista colombiano residente em Amsterdã, que também se vale, para seus desenhos e livros de artista, do uso da caneta Bic. Bom, eu espero que vocês tenham desfrutado da exposição. Foi uma exposição pensada para a cidade de Vitória e fica o meu convite para todos conhecê-la aqui no Museu de Arte do Espírito Santo e também no ambiente web. Então é isso, estão todos convidados a fazer essa visita. Sejam muito bem-vindos ao museu, ainda que num momento de pandemia, ainda que virtualmente. Esse museu é de todos nós, estão todos convidados. Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa peça, a gente ficou muito feliz com os resultados, né? E realmente para o visitante, né, em tempos de pandemia, eu acho que foi um gesto importante para nos aproximar do público. Bem, esse vídeo, né, deixa claro muito dos gestos curatoriais que eu gostaria de discutir e trazer nesse curso de História da Arte. Vocês viram que, num primeiro momento, na primeira sala, eu reuni os trabalhos em torno de ideias de relatos, mas relatos que passam por afetos, por histórias que são construídas a partir de muito convívio, enfim. E são dois desenhos do Eupídio Malaquias que inspiram essa primeira sala, e aí tem trabalhos de Júlio Tigre, trabalho de Fábio Moraes, vídeos de Gui Gastor e Marconi Moreira, né? E todos eles, digamos, gravitando em torno das questões levantadas por dois desenhos do Eupídio Malaquias. Em seguida, a gente tem um corredor no qual os artistas tomam por referência ou homenageiam ou usam de princípios e procedimentos muito próximos das invenções de Dionísio Del Santo. E aí, novamente, a gente vê o inventor, né, Eupídio Malaquias, com E, em maiúsculo, né, e o inventor Dionísio Del Santo. Né, e ambos, eu acho, com um caráter experimental dos mais abundantes e mais ricos e mais interessantes e por descobrir, né, na história da arte. Então, esse curso também quer contribuir nesse sentido, porque, de fato, são dois artistas que precisam ainda ser conhecidos, mais estudados, etc. A propósito, eu devo agradecer, né, ao apoio e à fonte dos amigos, dos autores capixabas, dos quais eu destaco Neuza Mendes, Almerinda Lopes, Bettina Gatti, Eli Vieira Júnior. Essa bibliografia essencial me foi passada e foi bastante importante
no meu contato, no meu convívio com a arte capixaba. Pois bem, toda essa série de 4 aulas eu devo a esses autores e também a uma pesquisa que iniciei lá no ano de 2014, iniciei pelo Mais, inclusive, em torno da cena artística capixaba contemporânea e sua história. Pois bem, a seguir, há um salão, né, onde alguns trabalhos lidam com dimensões site-específicas, que é o caso de Rafael Pagatini, Gabriel Gorém. Outros trabalhos são marcadamente experimentos de gravura, né, que reagem, né, também ao experimentalismo de Dionísio. É o caso de trabalhos que são lidos, né, sob esse ponto de vista, Cintia Marcelli, Paulo Klimaschowska, Rosindo Torres, Cristiano Lenhardt, né? E também, no outro lado, Rosana Past, Pablo Lobato e Lau Sami Lau. Há aí também uma afirmação importante na exposição, quando a luz natural é bloqueada pelas venezianas e a gente traz a luz, digamos, artificial da arte, né? Do trabalho de Maurício Salgueiro, que está no meio desse salão, onde fica mais claro o diálogo de Dionísio, Del Santo e Eupídio Malaquias, e que prefere, digamos assim, a luz artificial da arte, da obra de Maurício Salgueiro, para iluminar essas obras todas, né? E, por fim, nós temos uma sala no fundo do museu, onde se encontra uma grande fauna e uma grande flora, a partir dos trabalhos, né, exuberantes de Eupídio Malaquias, e veremos, né, em detalhe toda essa exposição. Nessa sala, além das flautas, pinturas e desenhos de Eupídio Malaquias, há um diálogo com o artista Kevin Simon. Bom, como vocês puderam ver no vídeo da visita guiada, todos esses espaços e toda a curadoria foi pensada numa exposição que, né, apontasse uma direção para uma história da arte possível a partir da cidade de Vitória, e que pensasse, né, intercâmbios a partir da cidade de Vitória, e por isso construiu uma história capixaba, uma história da arte, que pode ser uma história da arte menor, uma história da arte talvez com R, e esse é o meu interesse também nesse curso. Pois bem, as nossas aulas primeiro versarão sobre Eupídio Malaquias e aquilo que eu chamei do efeito Eupídio Malaquias, visível em vários trabalhos de vários artistas, de vários lugares e tempos. Nas aulas 3 e 4, vamos nos dedicar a Dionísio Del Santo e também o seu efeito, e aquilo que eu chamei, muito inspirado pelo crítico Roberto Pontual e sua geometria sensível, né, uma exposição que ele faz do Man, no Rio, ali no começo da década de 80, e que ele chama toda a maneira dos latino-americanos lidarem com o vocabulário geométrico. Ele põe o termo da geometria sensível, que eu acho que é muito importante para se pensar Dionísio Del Santo e as reverberações do neoconcretismo e de toda a origem ali nos anos 50, né, com o movimento concreto, toda a origem, a importância desse legado na história da arte brasileira, inclusive na mais recente e atual. Portanto, a gente pensa em investigar aí as sobrevivências de muitas das invenções do Dionísio Del Santo em artistas também contemporâneos de diversos tempos e lugares. Pois bem, basicamente, essa foi a proposta da exposição Vix Histórias Capixabas, e a partir dela a gente vai trazer aí os conteúdos de história da arte no nosso curso. A minha alegria hoje é falar de Malaquias, o inventor da arte. Olha, eu já vou começar com um testemunho da crítica de arte, curadora Kátia Campon. Na última exposição de Eupídio,
ainda em vida. Na verdade, Eupídio não chegou a ver essa exposição. Estou falando da exposição Sedução, exposição essa que foi organizada por Neuza Mendes e com esse texto da Kátia Canton. Neuza Mendes foi a curadora dessa exposição e ela já partiu de um argumento de trazer a obra de Malaquias para conviver e para dialogar com artistas contemporâneos, jovens, como Elisa Queiroz e Júlio Tigre, que são dois artistas que estão na Pix Histórias Capixabas. Então, vamos ouvir aqui a Kátia Canton falando de Eupídio Malaquias, aqui no ano de 99, 98. Já o olhar onipresente de Eupídio Malaquias torna-se uma grande marca de sedução. E ela cita uma fala de Eupídio Malaquias, falando o seguinte: tudo que eu faço é inventado. Eu nunca estudei, é inventado. Sai de dentro de minha memória. Os bichos, as flores, estão sempre presentes. É invenção minha mesmo. Então eu vejo os bichos como que é no terreiro, as galinhas todas. A criação que eu vejo, desenho. O olhar de Malaquias é direto, honesto, puro, traduz a atitude de um profeta, pela qual a arte penetra e se materializa como um dom. Desde os anos 70, o artista autodidata desenha e pinta de forma constante, obsessiva. Ele desenha todos os dias e vive ladeado de suas próprias obras. Vive as obras. Isso é muito, muito interessante, né? Ouvir isso sobre Malaquias. E como a gente vai ver na imagem a seguir, é muito presente, abundante, a presença desses olhos, muitas vezes dois pares de olhos, e sempre, na maioria das vezes, acompanhado de dizeres como eu vejo tudo que passa, né? Ou Malaquias está vendo tudo que passa. Então, são olhos, né? Esse olhar onipresente, né? Que a Kátia Canton faz referência nessa menção, sobretudo pela presença desse ciclo, desses olhos que estão sempre presentes. Isso me interessou muito, tanto na primeira vez que eu conheci o material do Eupídio Malaquias, que foi quando fiz uma curadoria na Galeria Gael, da UFES, a convite de Neuza Mendes. Foi quando conheci, quando a Neuza Mendes me apresentou o Eupídio Malaquias, eu me encantei totalmente, principalmente pela linguagem, né? Pela maneira como ele lidava com a linguagem, e pelo raro encanto dos seus temas, da delicadeza dos seus desenhos, enfim. Esse, por exemplo, que a gente está vendo aí, vale a pena a gente ler para ter uma noção da sofisticação de linguagem do Eupídio Malaquias, sempre quando ele fazia coabitarem, né, na imagem, tanto os elementos visuais quanto os elementos verbais. Depois a gente vai vendo a razão de ser disso na própria trajetória e na vida do artista, mas é sempre muito presente a escrita junto da imagem do Eupídio Malaquias. Olha aí o que a gente vê, o que ele está falando. Olha, a minha vida era toda complicada, a minha vida era um horror. Eu fui criado no cabo da enxada, mas eu nunca soube o que é amor. Moreninha paqueradeira, eu quero ser o teu amor, mas eu quero ser um beija-flor, mas também eu queria que tu fosse uma rosa, o meu biquinho pegando teu sabor. Então, o Eupídio, e aí a gente vê a marca do olho, a gente vê a marca das flores, sempre muito presente. Depois ele foi deixando sua assinatura mais como uma sigla, EMS, Eupídio Malaquias da Silva. Ele foi entendendo, foi limpando um pouco o texto dos seus trabalhos, né, ao longo do tempo. E começa uma trajetória lá nos anos 70. Né? Eu acho que a pesquisadora, a maior especialista em Eupídio, Bettina Gatti, professora da UFES, ela tem um texto que não poderia apresentar melhor o artista. Eu vou ler. E é um texto do livro, né, O Reinado Poético de Malaquias, livro da professora Bettina Gatti, a quem eu agradeço muito também a interlocução. Bom,
É assim que ela apresenta, com uma escrita muito simples e tocante, assim como é também a obra do Eupídio Malaquias. É assim que ela apresenta Eupídio Malaquias, o inventor da arte. Olha só, vamos ouvir a Bettina Gatti. Poeta, pintor, músico, operário, agricultor, sobrevivente, inventor, senhor de boas maneiras com mulheres e pincéis. Natural de Cariacica, artista à sua moda. Eupídio Malaquias da Silva teve tempo em sua vida de ostentar nome em galerias de arte, ainda que não entendesse bem o que significava tudo isso. Vernissage, coquetel de inauguração, individual, coletiva, marchand. Com as flores e bichos do interior, onde passou a infância, enfeitou seus quadros e desenhos. Deixou para trás a taquara da roça, que, raspada e polida, dava uma flauta danada de boa. Como na cidade não tinha taquara, o jeito foi usar PVC. Mas deu certo, foi logo avisado. Ficou melhor que a taquara, não acaba nunca, só se botar fogo. Foi-se embora seu Eupídio e ficaram as flautas mudas. Coloridas como são objetos dignos de figurar em exposição. Sem som, sem sopro, mostram um pedacinho de Brasil ou, com um pouco de imaginação, o sopro das árvores que habitaram uma mata atlântica que já não existe mais no Espírito Santo. Malaquias deixou uma obra vasta, em conta o pouco tempo que teve para se dedicar a desenhar, pintar e montar flautas. Trabalhou em diferentes afazeres para ganhar a vida. Por acaso, arriscou rabiscar quadros depois de ser contratado como vigia por uma agência de publicidade. Ali, o contato com papéis e tintas e o estímulo do proprietário acabou empurrando para esse caminho. Durante 3 anos e meio em que esteve empregado, concluiu mais de 400 desenhos para o seu patrão. Então, é muito interessante a história do Eupídio, porque ele sai do interior, né, de Cariacica, e vem para Vitória. E aí é muito presente a figura dele relacionada com o pavão, né? Ele gostava de ser também chamado de o rei dos pavãozinhos, né? Muito curioso relacionar a figura pessoal de Eupídio, que era um senhor elegante, com o pavão, que é um ser, uma ave, né, que ostenta tanta beleza, mas que não voa. E a gente vê essa limitação, talvez, presente em vários dos trabalhos do Eupídio Malaquias. No ano de 2012, eu fiz uma exposição que se chamou Quando Tu For Me Leva. Foi uma exposição na Gael UFS, como eu disse, a convite da Neuza Mendes. Uma exposição que eu pude usar um pouco da metodologia do historiador da arte, Ab Warburg, para organizar o material, o acervo da exposição. O Eupídio foi um dos pilares ali para construir algum dos temas em torno dos quais orbitavam outros artistas e outras imagens. Fiquei muito encantado com o Eupídio, foi também uma obra, um escrito dele, né? Quando Tu For Me Leva, foi o escrito também que deu título à exposição. Foi até um caso engraçado em Vitória, que teve gente falando que esse curador mineiro era muito metido, dando nome para a exposição em espanhol. E, na verdade, não era espanhol, mas também não era português, era linguagem inventada, como é, pelo Eupídio Malaquias. Isso que me fascinou demais. Um inventor, um autodidata pleno, um inventor, né? Aprendeu a escrever sozinho, aprendeu também a desenhar e a fazer com que o desenho também expressasse a sua relação ampla e sensível com o mundo. É uma figura autodidata pleno, eu acho que é um adjetivo adequado ao Eupídio. Ele realmente aprendeu tudo na prática, do zero, com pouquíssimas referências. Talvez por isso o seu trabalho tenha uma dimensão interiorizada tão importante, que muitas vezes passa despercebido pelo olhar, né, do estudante mais apressado e tudo mais. Por essa razão, também vai ser meu prazer aprofundar na poética desse artista, que eu considero das mais sofisticadas produzidas no Espírito Santo. Vamos ler mais alguns pedaços
mais algumas impressões, alguns pedaços aqui do livro de Bettina Gatti. Eu acho que vale a pena enumerar uma espécie de uma antologia crítica e perceber alguns dos textos dos críticos ali na efervescência do momento, como que eles interpretaram Eupídio, para a gente depois poder perceber ali no nosso tempo, sem preocupar tanto com as terminologias, né? Então, bom, o primeiro que eu queria registrar é o de Valmir Ayala, um importante crítico, né, no Rio de Janeiro, nesse momento, e ele se referiu a Eupídio dessa seguinte maneira: o inquietante Malaquias da Silva, homem de vida dura, de cabo de enxada, e de que por puro instinto foi mexendo com cores e reproduzindo passarinhos e outros bichos, tudo com uma capacidade simples de invenção das mais genuínas. Vale a pena a gente ler também o crítico de arte do jornal A Gazeta, de então, aí nos anos 80, começo dos anos 80, Carlos Chenier, jornalista, foi na crítica de arte, crítica cultural em geral, na cidade de Vitória, e assim registrou sobre Eupídio Malaquias: o poeta popular, residente em Vitória, migrante por necessidade, artista plástico por sua criatividade, seria um anônimo se não lhe fossem dadas as devidas aberturas no meio da densidade dos noticiários diários. Esse homem é Malaquias da Silva, morador do Morro do Quadro, e vigia noturno para sobreviver na cidade, mas um senhor mestre na fabricação de flautas multicolores e quadros, muitas vezes mal entendidos pela erudição urbanoide, crítica e desumanizada. Você vê, então, que aqui é um dado também de como a obra do Eupídio Malaquias gerou também mal entendidos. E eu posso trazer um testemunho atual da exposição Vix Histórias Capixabas, né, de que o educativo também me trouxe muitos comentários que mostram, digamos, essa erudição urbanoide, crítica e desumanizada, eu acrescentaria, muito limitada, né? Muitos dos comentários mostravam não perceber o alcance, não perceber a poética específica, singular, do Eupídio Malaquias, e julgavam dessa maneira também, ainda hoje, 2021. Né? Bom, outro registro importante da professora, pesquisadora Almerinda da Silva Lopes, historiadora, crítica de arte, curadora: recorrer à memória e à imaginação corresponde, portanto, à exteriorização e transposição para o suporte ou para o campo pictórico de ideias, sentimentos, questionamentos, certezas e dúvidas a respeito de alguma coisa que vamos resgatando no interior de nós mesmos, como se depreende, inclusive, na visão sincrética e na morfologia ingênua de um Eupídio Malaquias. Bom, meus amigos, uma outra bibliografia, além dessa que eu mostrei, que também vale muito a pena todos conhecerem, são os diários de Eupídio Malaquias. Né? Durante muito tempo, ele tinha os seus cadernos de anotação. Muitos desses cadernos eram base para alguns desenhos, eram bases para pintura, e muitos deles já se tornavam desenhos mesmo. Me interessou também, como curador na exposição Vix Histórias Capixaba, trazer esses desenhos na sua simplicidade mesmo. Muita gente pode chamar de esboço, de estudo. Na exposição Histórias Capixabas, a gente assumiu esses desenhos como obras plenas, e assim a gente entendeu. Vale a pena também, nesses diários, publicados também pela professora Bettina Gatti, vale a pena também ler alguns trechos aqui de bastante interesse. Por exemplo, em várias falas, Malaquias reitera essa coisa de ser tudo inventado, tudo que faço é inventado. Eu nunca estudei, tudo sai de dentro da minha memória, bichos, flores, estão sempre presentes, é invenção minha mesmo. E ele insistia. E como a gente pode ver nessa imagem, né, ele, de fato,
misturava, digamos assim, de uma maneira muito rica, a sua vivência no interior, né? Traz sempre uma lembrança da sua infância no interior, onde a gente tinha contato com animais, mas ela é toda misturada a uma mitologia que é totalmente criada por ele e se aproxima de arquetípicos ancestrais. Quer dizer, ele é um artista também que lida com essa dimensão assim, daquele primitivo, não do primitivo por falta de recurso, mas daquele primitivo arcaico, aquele primitivo sempre presente, aquele primitivo que é da ordem primeira mesmo das coisas e das impressões. E a obra de Eupídio Malaquias, no geral, ela guarda o frescor desse encontro com as coisas. E ele é sempre permeado por essa imaginação e por essa mitologia muito pessoal, muito singular, que está presente no linguajar e nos temas. Aí, por exemplo, olha na escrita do artista o que ele diz, né? Céu, lua, mar, estrelas e peixes, né? Esse peixe se chama peão da água doce. Você vê que ele tem momentos descritivos como esse, né? Em que interessa a ele também trazer um sabor poético à escrita, mas ele está querendo descrever aquele animal que ele conhece. Na outra imagem, como a gente pode ver, é um animal inventado, é um animal que é pura invenção, né? É como ele diz, né? Invenção nova, né? Urso com cachorro. Então, quer dizer, a partir também dos seus recursos visuais, Eupídio era capaz de sair muito daquilo que ele observava, daquilo que ele lembrava, e alçava voos muito, muito longe, que podem nos aproximar do realismo fantástico, podem nos aproximar de uma fauna de uma fauna mitológica, primitiva, arcaica, enfim. É um vocabulário dos mais sofisticados visualmente. E é muito importante e curioso a gente perceber como que ele foi criando, forjando isso, tudo muito isoladamente, tudo com muito aperto, porque de origem muito humilde, né? Vem de Cariacica para Vitória, para trabalhar, e aí tem a chance de ir trabalhando numa agência de publicidade e praticando o desenho constantemente. Em algum momento, né, os sócios da empresa viram ele desenhando, se interessaram, foram generosos, compraram materiais para ele, foram esses também donos dessa agência de publicidade, que deram as primeiras telas e apresentaram tinta óleo, pintura, etc., esses materiais para pintura, para o artista. E aí ele começa também a experimentar na pintura e tudo mais, para além dos desenhos, mas sempre desenhou. E na exposição Vídeos e Histórias Capixabas, a gente exibe, no total, 23 desses desenhos, sendo que na sala final há uma espécie de uma fauna reunida. Nós vamos comentar isso posteriormente na aula. Mas é muito curioso perceber como que o artista dá vazão, né, a um mundo que é totalmente engendrado pela sua imaginação. Ele filtra parte de sua lembrança, parte de sua vivência, mas dentro do seu autodidatismo pleno, eu acho que ele tanto se alfabetiza como aprende a desenhar também sozinho, e isso faz com que surja uma linguagem muito singular. Então, eu não considero erros, né, gramaticais, né, por mais que sejam, mas há muito mais poesia e invenção na maneira com que ele escreve do que eu poderia perceber de primitivismo, de ingenuidade, etc. Eu acho um trabalho profundamente sofisticado, e foi assim que Eupídio Malaquias foi exibido e apropriado na exposição Vix Histórias Capixabas, como a gente vai poder ver a seguir. Pois bem, nesse bloco final, nessa aula dedicada a Malaquias, o inventor da arte, eu queria compartilhar um pouco daquilo da iconologia, aquilo da vida pessoal e da poesia, enfim,
do Eupídio Malaquias, que mais me tocou na seleção de obras para a exposição Vix Histórias Capixabas. A gente já passou um pouco pela biografia do artista, por alguns pontos importantes na sua produção. Agora eu gostaria de ir comentando as obras que fazem parte da exposição e que também integram o acervo do Museu de Arte do Espírito Santo. Tá? Então, para essa exposição, selecionei algumas pinturas, né? A gente já pode ver essa que, não por acaso, né, inicia a nossa visada pela obra de Eupídio Malaquias, porque nela, para mim, está toda a sofisticação e toda a simplicidade de Eupídio Malaquias ao mesmo tempo. Essa obra se chama-se O Cinco de Salomão, é uma referência que ele faz, né, à cultura hebraica, ele se vale da geometria sagrada, dos símbolos do povo judeu, e é também um achado, né, um amuleto, que é achado dentro de uma rocha, e que o artista, curiosamente, mantinha, né, no seu ateliê essa obra, atrás da porta, no chão, né, e assim ele esperava que esse amuleto, né, que tem dentro de uma rocha de diamante, ele fosse não deixar as energias ruins, né, adentrar na sua casa, enfim. É assim que a Bettina Gatti nos conta nos seus livros, né? E me interessou muito colocar, não por acaso, essa obra no centro da exposição e ao lado de uma obra de Dionísio Del Santo, que também lidava com uma geometria, mas por uma abordagem, né, muito mais formalista, pelo viés muito mais da arte abstrata, etc. O que a gente vê em Eupídio Malaquias é uma geometria primeiro contaminada, né, de adornos, de vida, de afeto, mas também de muita mitologia, de simbolismo. E ele soube, na sua simplicidade, no seu autodidatismo, ele soube muito bem gerir esses signos, lidar com esses signos, principalmente a relação do signo verbal com o signo imagético, né, como a gente vai ver nos outros trabalhos. Então, essa primeira obra, né, é o Cinco de Salomão, me parece muito importante, muito significativa no tratamento que Eupídio dava, o tratamento poético que ele dava a seus temas e a sofisticação de seus temas, porque Eupídio não era um artista de temas rurais, nem de ficar pintando só animais, né? Ele, na sua pintura e mesmo nos desenhos, ele tem uma variedade enorme de temas e de propostas. E eu quis trazer, ainda que trazendo fauna e flora, etc., eu quis trazer também outros trabalhos, como a gente vai ver, que escapam um pouco dessa terminologia, porque ela não me agrada tanto. Eu vejo muito mais sofisticação no trabalho do Eupídio do que essas classificações costumam prever, né? Então, na obra seguinte, essa é muito, muito importante, eu acho, para se pensar até o museu. O Eupídio, ele não tinha essas concepções do que era um espaço museológico, do que era um museu, do que era um ateliê, enfim, a gente vê pelos escritos que ele tinha vontade de reunir as peças dele e elas todas estarem juntas fazendo sentido, era mais ou menos isso que ele falava, mas ele não tinha no seu vocabulário para dizer que era um estúdio ou que era uma sala expositiva de um museu, enfim. E é muito comum na obra de Eupídio que, pela linguagem, pelo simples enunciado, ele queira chegar na imagem. Isso é muito bonito, como que ele muitas vezes abandona a imagem em função de algum enunciado ou aposta tanto no enunciado e na imagem, né, que um passa a depender do outro para criar sentido. Então, o que a gente está vendo aí é o Eupídio também trazendo a sua voz mais confessional, mais íntima. Ele diz: eu quero dizer que é o santuário, mas eu estou começando. A gente talvez não saiba o que seria o santuário para ele, mas o que a gente pode depreender dessa imagem é que, primeiro, ela convive com algumas instâncias, a dimensão humana, né?
Vejam que interessante a gente ver esses diferentes personagens que estão nesses quadrantes, né? Esses quadrantes formam uma espécie de uma arquitetura, no fim há um sino, há uma cruz e há uma pessoa ali tocando esse sino. E esse é como imagina, ou como quer imaginar, ou como está começando a imaginar, a criar essa imagem, eu pedi Malaquias. E ele se apoia no texto, né? Eu estou só começando. Essa me parece um momento dos mais produtivos para se pensar a linguagem, né? Quando a linguagem ela ainda não está definida previamente, ela ainda está só no começo das suas potências semânticas. Isso me interessa muito. E onde muitas vezes se vê precariedade e se vê falta de recursos, eu estou vendo, na verdade, com os poucos recursos, uma potência, uma aposta na linguagem muito forte, né? Então, os desenhos do Elpidio, eles têm essa precariedade da caneta Bic, eles confessam o seu, né, ponto de fala, o status do artista, quer dizer, eu estou começando, é uma imagem que está me vindo à cabeça e eu estou ainda a construir, e a gente tem, pelo trabalho, acesso a todo esse percurso, ele vai com a sua caneta Bic preenchendo tudo isso. Agora eu chamo a atenção para um pensamento geométrico, né? Observa esses quadrantes, são quadrantes em tríades, né? Ou seja, três linhas, três colunas, é uma construção também que tanto faz uma referência ao grid modernista, que é uma construção, um construto muito racional, né? Como também faz referência à geometria sagrada, faz referência a uma geometria que ele insiste em ver e acoplar a esse santuário. Muito curioso que um pintor tão, né, de curvas tão sensuais e de volumes, etc., dedique à construção dessa forma, que é uma forma quase perfeita, faz menção ao quadrado, faz menção ao cubo, faz menção a múltiplas dimensões, enfim. Muito, muito interessante como ele se apropria dessas fontes, que são fontes conhecidas, importantes na história da arte, um santuário, uma igreja, enfim, e como que ele traz isso para o universo dele. E o universo de Elpidio, ele cria tanto a imagem quanto a linguagem escrita. Na próxima imagem, eu acho que isso fica muito claro, quando ele se dedica a fazer o esboço de uma paisagem, o esboço de um céu e um sol ali, e ele, com o poder e com a simplicidade da linguagem, simplesmente indica: esse é o paraíso. Eu acho que é de uma potência poética, é de uma sofisticação incrível esse trabalho. É a segunda vez que eu tenho o prazer de mostrar esse trabalho no Mais, né? E dessa vez, eu acho que esse é o paraíso, tanto se refere a uma vontade, né, a um desejo, né, desse lugar, né, desse porvir, né, paradisíaco, mas também um vínculo ao local, a sua paisagem mais, que está mais ao redor, mais ao alcance do próprio artista, são essas montanhas que a gente vê no interior capixaba, né? E para mim, Elpidio, sempre há um desejo de voo da ave, mas sempre há também um pertencimento, um arraigamento ao solo, ao local. Mas essa imagem, esse é o paraíso, eu acho que isso está presente também, mas nas pinturas que fazem parte da exposição, que a gente vai poder ver também, isso fica muito claro, né? Nós vamos ver alguns pavões e alguns animais que estão entre o céu e a terra, e essa parece ser um lugar produtivo para a poesia do Elpidio Malaquias. Bom, como parte desse conjunto de obras, desenhos e pinturas que eu chamei assim, de uma espécie de uma fauna e flora de Elpidio Malaquias, como a gente viu, tem tanto, traz tanto da lembrança dele. Alguns são descritivos, alguns são mais poéticos, mas a maioria dos que estão escolhidos foram exemplares em que ele mescla tanto algo do mundo
natural e quer descrever isso, como também cria, a partir do texto, poesia, inventa animais, né? Mescla animais, mescla ideias, enfim. O desenho de Eupídio Malaquias nunca quer ser só descritivo, ele quer produzir poesia a partir do que ele vê, do que ele inventa, e ele sempre completa o que ele vê com o que ele inventa, e sempre completa também o desenho. Essa é uma imagem também muito simples e muito bonita dele. Ele tinha uma vontade de completar o desenho com o texto, por isso ele usava o texto, acho muito bonito. Nós estamos vendo aí a Samambaia Chorona, de uma beleza extraordinária, uma simplicidade, a síntese, né, que ele chega nesse desenho. Em seguida, nós vamos ver alguns pavões, né, ele, o rei dos pavõezinhos. Na verdade, esse é um exemplar de um animal também da fauna inventada por Eupídio, né? É uma invenção com E, né, que é uma invenção nova, urso com cachorro, né? Trabalho aí em que ele, quer dizer, ele se vale de uma legenda e de uma estrutura da imagem como se fosse mesmo descritivo, né? Uma coisa assim de um livro de botânica, um livro de biologia, enfim. Mas quando ele aborda os animais e as plantas, os pássaros que ele cria, enfim, esses seres, né? Ele faz como que um registro muito técnico, ele traz as características desse animal, ele se dedica aos detalhes que compõem esse animal, então ele mescla a poesia, né, novamente com as lembranças e, sobretudo, com a invenção, que é permeado sempre, né? Então, tudo que a gente vê do Eupídio. Aí um pavão, clássica produção do Eupídio, né? Ele gostava de ser chamado como o rei dos pavãozinhos. Eu vejo aí, novamente, né, uma referência interessante, que o pavão é um bicho bastante estético, bastante bonito, mas é uma ave que não alça voo, né? Fica na promessa do voar e talvez tenha muito mais ênfase na beleza de se ver, né? Toda a gama de cores e formas, né, que a gente vê na cauda, nas asas desse animal. Então, o Eupídio tem um volume extenso de desenhos e pinturas com os temas do pavão, né? E eu trouxe esse, trouxe mais um também para a exposição, né? E vejam que ele sempre marca também, né, Malaquias, o inventor. Ele se apropria, não que se aproprie porque o trabalho é dele, mas ele faz questão de mostrar ali a marca da sua autoria, o seu serviço, para que não haja dúvidas, né? Essa é uma invenção de Eupídio Malaquias. Acho muito importante a presença sempre que ele faz da linguagem para marcar o ponto de vista dele, né? Como a gente também mencionou, uma boa parte dos desenhos tem os olhinhos que falam, Malaquias está a vigiar tudo, Malaquias, né? Eu vejo tudo que se passa, enfim. E, a propósito disso, eu gostaria de estabelecer uma relação com o conto O Aleph, de Jorge Luiz Borges, e vale a pena pensar. No texto do catálogo, eu elaboro isso melhor, aqui para os objetivos do nosso curso, eu vou apenas mencionar, mas a mim interessou relacionar esse ponto de vista desejado por Eupídio Malaquias, de ver tudo que se passa e registrar tudo aquilo, esse frescor em descobrir o mundo, reinventá-lo pela linguagem, registrando, né? Eu acho que essa insistência em dizer que vê tudo que se passa e que está no ponto de vista privilegiado de ver toda a realidade, encontra uma ressonância com o conto de Borges, né, em que a personagem tem acesso a um ponto, né, em determinado lugar, né, em determinado degrau de uma escada, debaixo de uma no sótão de uma casa, etc. Você acha o Aleph, que é um ponto que simplesmente contém todos os pontos do universo, onde se pode ver todos os universos,
ao mesmo tempo, simultaneamente, né, fora do tempo, ou seja, é um acesso à eternidade, né? E muito curioso que, na sua simplicidade, a poesia de Malaquias permita tais diálogos e alcance mesmo, seja no uso dos signos primitivos, dos signos arcaicos que ele faz. Malaquias fez pinturas de astros, né? Fez pintura do planeta Vênus, fez também pintura religiosa, mas também registrou Iemanjá, enfim. Então, foi um artista que marcadamente aberto à experimentação, aberto no seu olhar abrangente, mas com uma identidade muito forte em tudo aquilo que produziu, desde as pinturas, como a gente viu, os desenhos, e também as flautas que a gente vai ver aqui. O Malaquias costumava... essa pintura também me chama muita atenção, porque é o gavião, né, com um roedor, e um perseguindo o outro, e aí a gente vê tanto a possibilidade do voo, mas o Malaquias está mais interessado naquilo que se aproxima da Terra, daquilo que está sendo feito na Terra. Isso me parece muito interessante, como esses dois elementos coabitam constantemente na obra do Malaquias, né? E aí, a seguir, vamos ver as flautas, né? O Malaquias era compositor, né? Fazia músicas, temática amorosa, romântica, e construía também as suas flautas, primeiramente com bambu, né? E depois, quando vem para a cidade de Vitória, passa a produzi-las em PVC. E me interessou muito montar essas flautas na exposição, junto das pinturas, junto dos desenhos, assumindo mesmo essa produção como produção artística do Eupídio Malaquias, né? E não criar hierarquias nem separação entre o que ele produzia me interessou nesse sentido. E aí eu acho que a gente chega, então, nos desenhos, gostaria de comentar alguns deles, enquanto eles vão passando. O que eu acho importante na seleção dessa fauna, dessa flora do Eupídio Malaquias é aquele comentário que foi feito, né, da competência dele ingerir, digamos assim, o que tem de lembrança, o que tem de descrição, com aquilo que é puramente imaginativo, onde ele alça voos longe, né, para muito além do que está sendo registrado ali, e principalmente na sua escrita, muito poética, a gente percebe a potência desse artista, né? Então, por exemplo, nesses gaviões, nos pavões, né, são desenhos, são feitos com caneta Bic, a gente pode ir passando, são feitos com caneta Bic no papel sulfite, né, registrando ali no imediato, com também uma natureza assim, de anotação, né, mas muito dedicados. Todos eles a gente vê a caligrafia, a presença, né, da mão do Eupídio produzindo aquelas texturas todas, né? A gente vê muito o uso das rachuras, da produção de volume. Esse exemplar também é um dos mais interessantes, né? Uma obra também em que o artista inventa um bicho, né? E vejam como que ele constrói o volume, como ele se dedica, quer dizer, tem uma caligrafia que parece que sai do texto e vai para a matéria das coisas, e nesse sentido tudo parece ser mesmo uma construção poética do artista. A gente pode ver em outros trabalhos essa presença, né? Então, novamente, os pavões, né? Trazer muitos desses exemplares, todos eles com textos muito provocativos, acompanhando, podemos passar. Esse me parece um dos mais interessantes, como que Eupídio Malaquias faz leituras tão sofisticadas, tão apocalípticas, enfim. Nesse trabalho ele fala que é um tronco que se divide em duas aves, e isso aponta para o fim dos séculos, né? Então, ele mistura, quer dizer, mitologias, narrativas no seu desenho, que realmente a gente não vê o lastro de onde que isso pode ter chegado por ele,
e ver muito da presença de uma imaginação criativa muito, muito rica, né? Esse desenho é muito significativo do que eu estou argumentando aqui, né? Eu sou a árvore, eu sou a vida, um pé de pinho. Esse trabalho do Eupídio Malaquias, além de trazer novamente, né, esses olhos, quer dizer, são os olhos, a superfície do papel é aquela que vai receber o olhar do espectador, do visitante, e é nela que ele registra os seus olhos, tanto para afirmar a sua presença, de que vê tudo o que se passa, como também para antropomorfizar essa forma, que é um pé de pinha, mas que ele traz todo o sentimento dele, assim como ele faz em outros, que a gente vai ver em seguida. Por exemplo, vamos passar e ver um que ele... Esse, por exemplo, ele chama essa forma, que também está antropomorfizada, né, junto a uma planta. O Eupídio vê nisso aí um peito humano, né? Ele descreve aí, este é o meu peito humano. Vejam como que o imaginário, né, como que a forma que ele lida com os signos é muito rica. Podemos voltar naquele trabalho também, que eu considero dos mais importantes. Esse é outro exemplar dos mais curiosos, né, dessa fauna do Eupídio Malaquias. É um trabalho que já pelas duas frases que ele apresenta, também muito importantes dentro dessa poética do Eupídio. Veja aí que ele diz: esse é um bicho que eu nem conheço. Eu estou vendo tudo o que se passa. Olha como essas afirmações são interessantes, né? Primeiro, a liberdade imaginativa de se desenhar o que nem se conhece. Isso é de uma liberdade, né, de uma sofisticação da linguagem que eu acho incrível. E, segundo, novamente ele afirma e coloca ali o sinal do seu olhinho, que está vendo tudo o que se passa, né? E aí a gente tem esse exemplar aí, que é um ser imaginário mesmo, né, até um pouco com feições humanas e tudo mais. Mas como que é curioso, né, eu percebo uma criação de um animal com essas duas afirmações, quer dizer, a junção dessas coisas que é um potencial poético dos mais incríveis, né? Então, a gente segue vendo aí alguns desenhos que estiveram na exposição, né? Com eles eu espero ter exemplificado um pouco da riqueza poética do trabalho do Eupídio, também desmistificado um pouco essa visão limitada do Eupídio como um artista de temas exclusivamente rurais, etc. Enfim, quando ele vem para a cidade, eu acho muito mais interessante como que ele elabora a memória desse tempo, mas sempre com uma sofisticação de linguagem, que é algo que ele foi aprendendo e lapidando sozinho, na sua própria experiência. Isso, para mim, é muito rico, é muito importante trazer esse artista, dar visibilidade a esse artista, digamos, nos espaços mais legitimados, no melhor espaço da cidade, trazer esse que eu considero um dos melhores artistas capixabas, né? E essa exposição contribui com essa afirmação e tenta um pouco exibir um pouco dessa riqueza de Eupídio Malaquias. A gente está terminando de ver aí os desenhos, né? Fizemos uma sala, cada um, você vê, é um testemunho mesmo de uma descoberta, né? Cada um ele inaugura uma técnica, uma vontade, um desejo novo, né? Alguns são mais incompletos, outro ele quer preencher todo o papel, né? Enfim. E a presença sempre dos pássaros, sempre, digamos assim, pousados na terra ou num ramo de flor, né? E quase nunca voando. Acho curioso, né? Uma coisa que eu vou, na escrita, aprofundar para tentar entender melhor, né, o que isso pode significar na poética do Eupídio. Bom, a gente está chegando ao final, né? O beija-flor também é uma figura também que corrobora, né, nesse intervalo entre terra e céu, entre voo suspenso, né?
também é uma boa recorrência de beija-flores. Esses exemplares, né, vegetais, são de uma beleza, de uma inteligência construtiva, de uma sensibilidade com o material, né? E pensar que são desenhos realizados no papel sulfite, né, com caneta Bic, essa pobreza, essa precariedade, e mais do que ela, mais do que a ênfase nisso, a maneira como ele trabalha isso e potencializa e gera beleza e gera construções é incrível, né? Vejam que exemplar, que belo exemplar de desenho, né? E a seguir a gente vai vendo mais pavões, exemplares dessa fauna. Bom, para concluir, eu gostaria muito de chamar a atenção para a importância do gesto de se trazer para o mesmo campo, para o mesmo nível de importância, para a mesma narrativa, com personagens de importância equivalente, Eupídio Malaquias e Dionísio Del Santo. Dionísio Del Santo, não há dúvida de ninguém que é um grande artista, que é um artista marcante na história da arte capixaba. Nosso desejo foi de contribuir trazendo também Eupídio Malaquias, a singularidade da sua poética, com a singularidade do seu linguajar, da sua poesia, do seu universo imagético. Enfim, foi trazer também a importância, a consistência, a beleza, né, do universo poético de Eupídio Malaquias. E a partir dele, né, e a partir, né, dessa abordagem de Eupídio Malaquias, promover diálogos aí com vários artistas. E esse será o tema do nosso próximo encontro. Então, espero que vocês tenham aí desfrutado do inventor da arte, Eupídio Malaquias. Né? E no próximo encontro a gente desdobra o efeito Malaquias ou relações e diálogos que outros artistas, outras poéticas, que encontram ressonância com o universo de Eupídio Malaquias. Então, até logo. Olá, muito boa noite. Agradecer aí o público que nos acompanhou até agora. Para mim foi um prazer refletir novamente sobre o trabalho do Eupídio Malaquias. Espero que tenham gostado da sala que a gente fez na exposição Vistas, Histórias Capixabas, reunindo pinturas, desenhos, flautas, né? Bom, a gente não tem pergunta, eu aguardo alguma pergunta de vocês aí nos comentários. Enquanto isso, dizer para você que precisa do certificado, basta fazer a sua inscrição ou direcionar para esse QR Code aqui que você vê na tela, assinar a lista, que aí você recebe o seu certificado, tá certo? Hoje nós tivemos a nossa primeira aula e o tema, né, foi contornar um pouco das questões mais urgentes em Dionísio, em Eupídio Malaquias. E na nossa segunda aula, que é amanhã, mesmo horário, às 8 horas, espero, né, rever todos vocês por aqui, a gente vai ver o que eu chamei do efeito Eupídio Malaquias, né? Perceber essas mesmas questões que a gente analisou hoje, abordadas, né, pelos artistas contemporâneos, nos mais diversos suportes, nas mais diversas linguagens, enfim. E aí a gente vai poder aproximar um pouco mais da exposição, porque aí, além de trazer as obras novamente do Eupídio, vamos trazer também alguns artistas que estão ali orbitando em torno dele. Sobretudo Kevin Simon, né, o colombiano, que reside em Amsterdã, e que também, né, produz uma série de desenhos com a mesma... com a mesma rapidez, fluência da caneta Bic, né, nos seus desenhos, e ainda que tenha uma diferença enorme, né, para a visualidade do Eupídio, eles estão falando, né, de um lugar muito próximo, estão usando recursos muito próximos, e aí eu penso na poética dessa precariedade, dessa pouca materialidade, mas que gera, né, uma exigência
de muita precisão, né? De muito espaço para uma exacerbação poética, assim, né? E é como eu vejo o trabalho do Eupídio. Bom, então é isso. Eu aguardo vocês. Ah, tem uma pergunta do Rosindo Torres, agradecer o Rosindo, artista também que está na exposição. Considerar o Malaquias, podemos considerar o Malaquias como um fenômeno? Eu acho que ele ainda tem que ganhar muito mais visibilidade, né, para fora mesmo do próprio estado do Espírito Santo, né? É um artista que eu acho que tem, digamos assim, né, consistência aí para alçar voos mais longos, né? Mas a gente espera contribuir, né? Como eu disse, numa história da arte capixaba, e também para dar um pouco de visibilidade a esse artista, porque uma coisa que precisa ser dita também é que o Pedro Malaquias é pouco conhecido, inclusive no estado do Espírito Santo, né? Então, ele, no meio artístico, é claro que todos, né, conhecem, sabem, falam, colecionam, né? Fora do meio artístico, ele ainda carece de visibilidade, de estudos. Então, a propósito aqui, a Nani Chan está perguntando: como podemos ter acesso aos conteúdos sobre Malaquias? Há livros ou catálogos do artista? Então, Nani Chan, obrigado pela sua pergunta. Como eu mostrei na aula, a gente tem dois principais livros, que são da professora, pesquisadora capixaba, professora da UFSA, professora Bettina Gatti. Ela escreveu, né, um livro monográfico sobre o Malaquias e publicou também parte dos diários, né, parte dos cadernos de anotações do Eupídio Malaquias. Essa bibliografia e a bibliografia completa do curso vai estar disponibilizada junto com o PDF ao fim do curso, tá? Mas a bibliografia de Eupídio Malaquias são esses dois livros, basicamente. Eu ainda adicionaria o catálogo da exposição Sedução, que foi realizada na Gaeu, né? Uma exposição também que partia da obra de Eupídio e reunia artistas. E aí o nosso amigo Rosindo Torres, Elisa Queiroz também estava presente nessa exposição e também está presente em Vix Histórias Capixabas, né? E essa exposição Sedução eu considero também um dado importante, porque é uma primeira tentativa dessa de dar um plano de visibilidade mais amplo para a obra do Eupídio Malaquias e um vetor parecido com o que é proposto em Vix Histórias Capixabas, que é de perceber o efeito, né, ou uma confluência de interesses, de práticas, ou mesmo de técnicas, que é o caso do Kevin Simon, né, usar mesmo meio, né, caneta Bic sobre papel Chamex, né. Então, por todas essas vias, né, esses artistas se aproximam e desdobram as questões do Eupídio Malaquias. Então, os dois livros da professora Bettina Gatti, o catálogo de Sedução, e eu espero também um pouco do que eu vou escrever, que eu vou dedicar à escrita aí do Eupídio Malaquias. Também fiz uma pesquisa, eu não sei se eu falo nessa aula, eu acho que no encontro que eu fiz só sobre o Eupídio, ou sobre Elisa, não lembro, que eu falo dessa pesquisa que eu fiz na Gaeu, e aí eu tive acesso, assim, à documentação primária mesmo do Eupídio. E enfim, também estou com expectativas aí para o texto. Agora, vocês vão perceber que, em momento nenhum, eu quis usar a terminologia do arte naif, do artista ingênuo. Eu, em momento nenhum, mencionei nada, nem nessa primeira, nem na segunda aula, voluntariamente mesmo, né, para a gente ter essa circunstância de análise assim, um pouco mais direta nos trabalhos dele, no autodidatismo dele, sem querer trazer isso para um
uma terminologia já consolidada, enfim, que nos daria já um lugar dado, né, para Eupídio. Acho que a ideia é construir o lugar dele na singularidade dele, né, com os limites e com os grandes méritos dele, fazer esse equilíbrio e dar lugar justo assim, para o artista. Né? Eu acho um artista muito, muito sofisticado, assim, de tudo, né, como eu tenho dito. A nossa amiga Sávia Alana. Estou seguindo aqui. Antes tem uma pergunta da nossa produtora Elaine Pinheiro. Muito obrigado, Elaine Pinheiro, pela sua presença. A título de curiosidade, eu gostaria de saber se há obras de Eupídio em acervos, instituições de outros estados. Não. O que aconteceu, Elaine, foi o seguinte: com a morte do Eupídio, e ele morre 2 meses antes de inaugurar essa exposição de sedução, se não me engano, no ano de 99, e aí o espólio dele, né, é todo organizado e comprado pela secretária de cultura, então, Neuza Mendes, e aí o MAIS recebe, né, uma doação, compra uma parte, né, é responsável por adquirir uma parte desse acervo, e outra parte do acervo vai para a Gael da UFES, né? Então, são esses os dois principais acervos, estão aí na cidade de Vitória, muito completos, né? Tem essa sorte do Eupídio ter comercializado pouco da sua obra, no período mais recente, a gente tem muitos exemplares de toda a produção dele, é um acervo muito completo, assim, né? Ambos os dois. Mas fora do estado do Espírito Santo, não tem muita, nem notícia de Eupídio, não, tá? Tenho conversado com alguns galeristas mineiros aqui, que tem já um foco de interesse definido, né, pelo que se chama aí da arte naif, e eles ficaram encantados, assim, com Eupídio, tudo, querem fazer Eupídio aqui em Minas Gerais, mas é muito raro encontrar, né, porque o que tinha no mercado ficou. A grande maioria do acervo foi doada para essas duas instituições, e aí eu acho que nem tem tanto Eupídio assim no mercado e tudo. Quer dizer, é um artista que precisa mesmo de ganhar visibilidade, porque ele já está bem consolidado nesses dois acervos. Né? Seguindo aqui, pergunta da Sávia Alana. Júlio, sabe como se deu a preservação das obras dele, dada a precariedade dos materiais que ele usava? Então, aí eu acho que também foi uma sacada muito importante, né? Porque tanto o acervo da Gael quanto o acervo do MAIS, nesse momento, eles estão muito bem equipados para receber essas obras, né? E tem mobiliário específico, então, por exemplo, eu posso dizer que mais esses desenhos estão muito, muito bem guardados, muito bem condicionados, né? Eles estão todos em pastas, todos em folhas individuais, eles já estão todos catalogados, já faz muito tempo, né? Consolidado, então, o caminho para o pesquisador já está lá muito, muito bem feito, né? E o museu possui também mobiliário próprio, uma mapoteca própria. Esses desenhos são acondicionados num ambiente que agora, né, é um ambiente com temperatura e umidade controlados, né, então, a reserva técnica do MAIS está muito bem equipada, e esses desenhos seguem bem guardados no MAIS também as pinturas, né, ainda que a precariedade, como a sua pergunta aponta, ou sabe, seja mesmo uma dificuldade no caso das pinturas também. Inclusive, vocês vão ver que as pinturas nessa exposição foi necessário a gente usar alguns pregos na base da pintura, primeiro porque a pintura e a moldura todas eram feitas pelo próprio Eupídio, né? Ele também pegava, pintava a moldura, ou ele mesmo produzia a moldura, se valia, também interferia nesse espaço, né? E eles são de madeira, e eles são feitos também com materiais mais simples e tudo, então eles também nos deram trabalho, assim. Mas a despeito dessa precariedade, eles estão muito bem condicionados no MAIS. E na Gael da UFS, que é uma outra instituição que eu conheço também, já pude desenvolver projetos lá, fiz 2 exposições na Gael, né, e aí veio essa vivência
com esses artistas que têm acervo e que têm arquivo lá, Eupídio Malaquias, Elisa Queiroz e MV, são acervos que estão de uma maneira muito, muito completa na GAE UFES, né? E aí pude ter esse contato e posso afirmar também que lá também eles estão muito bem acondicionados, imobiliário também muito adequado, em perfeitas condições museológicas, assim, né? Então é uma boa notícia, né? Em tempos de tanto acúmulo de notícias ruins, é uma boa notícia que a gente pode ficar tranquilo que os desenhos, as obras do Eupídio estão muito bem guardadas nesses dois acervos, tá? Vamos seguindo, a gente tem mais tempo para algumas últimas perguntas. Rosana Pache, também uma artista que está na exposição, professora da UFES, já dirigiu a GAEU também, foi secretária de cultura da UFES, e tem contato também com esse acervo, né? Imagino, lá na GAEU. Está falando aqui de um jogo da memória que foi feito com os trabalhos do Eupídio, né? Eu acredito que isso foi ainda no começo dos anos 2000, uma coisa assim, né? Pois bem, meus amigos, olha, foi um prazer enorme essa oportunidade de conversar e falar um pouco desse artista que, como eu disse, precisa ser muito pesquisado, muito mostrado, porque é sensacional e é uma joia que está aí no Espírito Santo, precisa jogar esse brilho aí no Brasil inteiro, né? Um artista incrível por se descobrir. Agradeço a todos que nos acompanharam aqui, tem só alguns recados, novamente dizer, né, quem quiser se inscrever, pegar o seu certificado, basta apontar para esse QR Code aqui, e, enfim, e dizer que amanhã, às 8 horas, a gente tem a nossa segunda aula, e aí eu vou explorar a relação, né, dos artistas que estão expostos, né, lá no Invix Histórias Capixabas, com a poética do Eupídio Malaquias. Então, vale a pena, espero ver vocês, artistas, amigos, Marcelo Gandini, amigos aí de Vitória, vamos divulgar para amanhã a gente ter novamente um bom público, uma qualidade de interlocução, como foi hoje. Agradeço muito a vocês, fica o convite para amanhã e para seguir, né, a exposição Vix Histórias Capixabas, todos os conteúdos que a gente está disponibilizando na web, no canal do YouTube da Secult Espírito Santo, Secretaria de Cultura do Espírito Santo no YouTube. Você tem ali uma diversidade de materiais que a gente produziu, inclusive a visita guiada à exposição, né, a visita virtual à exposição. Enfim, fica o convite também para nos acompanhar pela web. Um grande abraço, espero ver todo mundo aí amanhã. Boa noite.